E aí galera, hoje nós vamos falar sobre mais uma série coreana que tá bombando e que tá muito legal, que é All of Us Are Dead, ou Todos Nós Estamos Mortos, que tá passando na Netflix. Eu sou o Júlio Kobit, se você está aqui pela primeira vez, dá um like no vídeo, curte o canal para não perder nada. A gente tá sempre falando sobre séries, filmes e tudo que tá acontecendo na cultura pop. Esse seriado, por exemplo, não tem nada a ver com Walking Dead, que é do mesmo gênero, e também não tem nada a ver também com Round 6, que é também da Coreia. É completamente diferente. Essa é muito mais focada em ação e uma crítica social, escolar ou educativa, rumando para outro tipo de história, mas é muito legal o enredo, como é que é feita a história. Então é claro que a gente já tem uma sinopse, que é um vírus zumbi que vai tomando conta da população e que começa a partir de uma escola criada por um professor. E a partir disso as pessoas vão sendo infectadas e os sobreviventes vão tendo que se virar para tentar fugir daquela horda de zumbis que estão acontecendo ali. Mas o interessante mesmo é que é um seriado assim muito rápido e muito contado assim numa velocidade, e a partir de um certo momento os estudantes eles vão ter que lidar com essa situação. Então tem muita crítica social, muita crítica educativa, muita coisa falando da sociedade da Coreia do Sul. Mas principalmente é um seriado assim de ação, então as coisas não ficam paradas. Por isso que eu falei no início que ela se distingue bastante de Walking Dead, por exemplo. No começo a gente é introduzido a vários personagens assim que vão se desdobrando na história. Alguns fazem papel de pessoas que fazem bullying, bullying violento, né, com os outros adolescentes. A gente tem as pessoas que protegem, aqueles que não fazem nada. Então a partir disso cada um deles vai ter que tomar um certo tipo de ação. E a gente vai ver muita crítica nesse sentido. Personagens vão se revelando assim conforme os episódios vão passando. Eu não quero dar spoiler para vocês, mas realmente cada um deles tem um papel muito significativo na história. A gente tem que prestar atenção quais são os que vão ganhar autonomia, quais são os que vão ganhar presença, para depois eles se desdobrarem e a gente ver qual é a função deles na história mesmo. E é claro que de início mesmo a gente já começa a perceber quem são os personagens principais. Eu não vou falar o nome de vocês aqui, porque senão eu vou falar tudo errado, porque coreano é uma língua difícil de pronunciar, mas realmente assim vale muito a pena assistir esse seriado, que está no Netflix desde o dia 28 de janeiro. E a gente vai ver um sistema assim que é muito diferente do sistema brasileiro, um sistema de educação que é muito mais competitivo. Tu vai ver assim que os alunos às vezes são humilhados, não levam em consideração, né, a opinião deles. Alguns professores sim levam, mas a maioria deles assim tem uma visão bem triste assim de como é tratar os alunos, né? Para quem é professor também, isso é uma coisa bem assim impactante. Aparentemente ele pode parecer um seriado de adolescente, mas na verdade não. É claro que os protagonistas são adolescentes, mas a história ela é bem adulta assim e não tem muito a ver com aqueles clichês adolescentes. Eu me lembrou bastante também um anime chamado High School of the Dead, que também tem um tipo de narrativa bem rápida em termos de zumbi e também o ambiente escolar. Só que essa foi construída no Japão, o anime, e também vale muito a pena de assistir. Esse seriado tem tudo para fazer muito sucesso, porque ele tem uma dinâmica muito legal. Quem ainda não assistiu, eu recomendo que assista. É um seriado assim que ontem eu fiquei maratonando na madrugada, porque eu não conseguia parar de ver de tão legal que eu tava achando. Talvez assim os 5, 10 primeiros minutos sejam um pouquinho devagar, as coisas acontecem assim da forma clichê das histórias de zumbi, mas depois disso vai mudando radicalmente. Ele me lembrou também bastante aquele filme coreano chamado Train to Busan, que também conta uma história. Então as características dos zumbis também são bem interessantes, eles são bem rápidos, eles têm uma certa consciência, então isso dá pra ver já direto no começo, no trailer também. Realmente isso vai se diferenciando daqueles zumbis tradicionais que a gente está acostumado. Claro que depois vai ter a explicação do professor que criou o vírus, o porquê que eles estão se transformando, do porquê das atitudes mais agressivas. Isso também é legal porque racionalizou, né, as coisas que acontecem para os zumbis. Normalmente tem o vírus, né, nos zumbis, acontece a infecção e a partir disso eles não têm mais consciência e apenas a sobrevivência. Ali ele não vai dar uma explicação quase científica de porquê essa agressividade toda. E tem diversos personagens assim que são muito legais e que vai dar para acompanhar bem. E esse é um dos primeiros seriados de 2022 assim que estreia muito bem e muito em alta. Tem 97% de aprovação dos espectadores, então isso é muito legal. E eu espero que tenha até uma segunda temporada já engatilhada aí pra gente ver como é que as coisas vão acontecendo. Eu gostei bastante da premissa, gostei bastante de como ela foi contada.
E para quem já assistiu, deixe nos comentários aqui pra gente bater um papo sobre o que vocês acharam. Eu ainda não cansei dessa temática de zumbi, gosto bastante. E vou continuar assistindo esses episódios. Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre coisas mais específicas e dando spoiler também do que está acontecendo na história. Mas por enquanto, assim, só para vocês saberem que vale realmente a pena assistir. Um abraço e até o próximo vídeo.